Oh! E aí? Tudo bem? Eu sei que o Bigode tá nesse grupo, né? Não é Natal ainda, mas tem um monte de coisa aqui pra ele. O saco tá cheio pra você, Bigode. Assim, ó. Fala pessoal, rapaz! Antes de vocês começarem a me xingar porque tem uns 4 ou 5 anos sem vídeo, e calma aí, deixa eu pedir desculpa primeiro, tá? Tô querendo voltar, calma. Vê se eu começo pelo menos um vídeo por mês, depois passo um vídeo por semana por aí. Porque tem gente pedindo conteúdo, né? E eu tô muito ocupado fazendo a produção das máscaras que não para nunca, né? E hoje, pra não perder tempo, sem esse aviso e eu também poder mostrar alguma coisa mais ou menos aqui, eu vou mostrar hoje a versão nova da máscara de idoso. Que eu ainda não mostrei essa máscara no YouTube, apesar de eu estar fazendo essa máscara aqui já há 5 anos por aí, vendendo ela para o mundo todo. Já tem máscara dessa aqui já na Irlanda, México, Portugal, Uruguai, Londres, Canadá. Então, para mostrar essa máscara para você, vai esse videozinho curtinho e o aviso de que o canal está voltando. E eu vou pedir também uma pergunta para vocês, que eu deixo no final, para vocês me ajudarem a ver o que vocês querem ver no conteúdo. Então vamos voltar à máscara do vovô. Máscara do vovô. Vou botar aqui dentro da camisa para ficar bonitinho. Pronto. Aí. Vamos botar aqui uma voltinha para dar uma olhadinha. Olha. Você tá o topete, vovô. Lembrando que são várias versões. Essa aqui é a versão com cabelo e barba. Mas tem, por exemplo, com barba maior, com barba maior, sem barba, sem cabelo. Vamos personalizar ele aqui, ó. Já dá pra entrar na fila do banco dos idosos, né? Vai fazer isso não, hein? Você pode ser, por exemplo, no Natal. Eu tenho barbas com máscaras com barba maior. Mas você pode ser também um Papai Noel. Ho, ho, ho! Feliz Natal em julho, agosto, né? Beleza? Vamos tirar a máscara. Ah, dá pra comer e beber, tá? Ó. Então, pra você curtir aquela festa, tomar aquela gelada, dá certinho. Tá aí, essa é uma das versões da máscara do vovô. Tem ela, como eu falei, dá pra personalizar com vários valores: valores sem barba, sem cabelo, totalmente careca, só com bigode, barba comprida, cabelo comprido, né? Isso aí vai do gosto do cliente, a gente muda o tom de pele e tal. Esse vídeo, então, é só mostrar essa máscara. Fazia tempo que não tinha vídeo. E uma pergunta que eu queria deixar no final pra vocês é o seguinte: que tipo de conteúdo vocês querem ver nesse canal? Vocês sabem que esse canal não tem conteúdo certo, né? No início era vídeo de paintball, depois arma de PVC que eu fazia, depois acessórios para paintball, aí começou com modelagem de máscaras e tal. Então, hoje em dia eu tô, por exemplo, com impressão 3D, talvez uma coisa que interessa vocês, não é mesmo? Então vamos lá. Deixa aí no comentário o que vocês querem ver, que tipo de conteúdo nesse canal. Ou volto com vídeos antigos, ou volto com coisa nova. Inventa a moda aí que de repente a gente faz. Beleza? Tá aqui a máscara para vocês darem uma olhadinha. Segue meu Instagram, vou deixar aqui embaixo também, é Pablo Freitas Arte, para quem quiser dar uma olhadinha. Beleza? Um abraço a todos aí e até o próximo vídeo. Foi bom ver vocês. Valeu! A dancinha, você tá bombadinho esse velho, tá? Ó!
Beleza.